Oi gente, tudo beleza? Então eu tô aqui pra mais um videozinho, esse videozinho vai estar muito legal, né? Porque eu vou estar te mostrando as ofertas pela nova Hydra de Halloween, a Hydra Duas Caras, como assim Adopt Me? Vamos dar uma olhadinha nas ofertinhas aqui, peço pra não pular o vídeo que eu vou falando com vocês durante o vídeo, tá bom? Bom, vamos aqui ver as ofertinhas pela nova Hydra, cara, e aí, o que que você tá achando? Essa é a segunda ofertinha, gente, eu não gostei muito dela, cara, tá ali aquele cachorrinho, opa, veio um malisco, gente, aquele malisco do mal ali, até que tem um valor meio razoável, gente, ó, mas eu não vou estar aceitando, que eu não achei bom o suficiente pra estar aceitando, né? Essas ofertas, gente, ó, lembrando, essas ofertas aqui são de ontem, ontem de tarde, ontem final da tarde e ontem à noite, tá bom, gente? Vamos ver o que que esse pet maravilhoso está valendo, galera, vamos ver aí, ó, gente, um urso, eu sempre falo lobo, gente, mas é um urso, né? Um urso aqui, gente, ó, pavoroso, muito bravo, um pombo, uma borboleta roxa. Tá legal sua oferta, mas também não, a menos que a pessoa coloque uma coisa muito legal, não, gente, não vou estar aceitando essa ofertinha aqui, gente, mas é pra gente ter uma base, né, do que esse pet tá valendo, gente, é 4.000 Robux, né, para estar fazendo pet, eu ia dizer 4.000 reais, meu Deus, gente, não, é 4.000 Robux, né, pra gente tá fazendo pet, essa Hydra aqui eu ganhei do Adopt, né, gente, ó, não gastei 4.000 Robux porque eu ganhei do Adopt, né? O que eu tô esperando aí é vir uma troca bem boa pra mim aceitar. Gente, quero agradecer quem me deu um pintinho fantasma no servidor. Muito obrigado, um beijão da Má pra você que me deu o pintinho ali. Eu nem vi, a pessoa clicou em dar, né? Eu acabei nem vendo quem era, mas muito obrigada, viu? Agora vamos ver aqui a próxima ofertinha, gente, né? Vamos ver aqui. Ah, gente, eu acho que eu vou aqui, galera. O que vocês acham? Um albino, NFR. Gente, eu gosto muito do albino, né? Talvez eu vá nessa aqui, cara. Vou dar uma pensada no meu cérebro aqui, cara. Será que eu vou nessa aqui, gente? Ai, meu Deus, cara. Meu Deus, gente. Vamos dar uma olhadinha. Se vai dar certo, vamos torcer o dedinho. Mas assim, gente, ó. A pessoa não ia querer. A gente declinou quase ao mesmo tempo, velho. Não, ninguém queria, na verdade, né? As pessoas declinaram ao mesmo tempo. Vamos dar... Olha, gente, a Hydra antiga. Olha a diferença só da Hydra antiga ali, gente, ó, no trade, como ela é... Nossa, é muito diferente da nova Hydra. Nossa, é bem diferente, né, gente? Essa nova Hydra que eu achei bem mais... Assim, mais de presença, né? Já é mais grandona, assim, mais imponente. Eu gosto mais da nova Hydra, gente, do que da Hydra antiga. Mas não vou estar aceitando também, gente. Ó, veio um legendáriozinho ali, né? E tal, neon, mas... Não, vamos ver... Se pode estar vindo algo assim mais de acordo, né, gente? Eu gostaria que viesse uma coisa mais legal, né? Vamos tentar a sorte aí, galera, porque não tá fácil trocar aí os pets. Vamos ver. Não, aqui também não vou, gente. Não veio nenhum legendáriozinho. Colocou ali um chau-chau, né? Colocou ali os petzinhos e tal. Aquele dragão naga. Eu tenho até neon ele, gente, né? O grifinho, gosto muito dos petzinhos diamante, mas não, gente, o ninho não é nem neon, nem mega, gente, olha aqui, ó, a daí não dá, né, cara, mas é boa, legal a ofertinha aí, né, mas não, gente, tem que ser uma coisa mais impactante, cara, tem que ser uma troca, assim, que, meu Deus, a gente pega, assim, diz, nossa, olha aqui, ó, essa troca eu vou aceitar, tem que ser uma coisa assim, né, gente, vamos ver. Dar mais um giro e vamos ver. Lembrando, gente, ó, você que tá olhando esse vídeo aqui, ele tem várias cortes. Isso não é só em um servidor, isso são em um monte de servidores, tá bom, gente? Ó, um monte de servidor. Vamos ver. Gente, essa aqui não está ruim. Começou a tirar, mas ela não tá ruim, gente, ó. Dodozinho, neon, né, gente? Mais abelhinha ali. Não está ruim, gente. De início eu achei que era uma pessoa BR, mas aqui não, gente. Acho que não é BR não, né? Mas tá, galera, não vou estar aceitando ainda assim não, gente. Eu acho que vale mais. É aí 4.000 Robux pra tá fazendo a Hydra, galera. Então acho que tem que ter um... Olha só, gente, um papagaiozinho, cara, papagaio. Daí eu vou, gente, olha só. Com certeza eu vou estar indo nessa, cara. Daí sim, não, daí começa a dar um valor aqui, cara. Daí dá pra nós dar um valor, né, gente? Vamos ver se a pessoa vai estar aceitando, mas não, gente. Era só um troll, porque a pessoa ficou braba, porque eu não aceitei antes e resolveu mandar aquela troca pra zoar com a minha cara ali. Vamos ver agora o que que vai estar vindo aqui, gente. Uma Kitsune Neon, um Cervo do Medo Neon, mais um Cerberus. Eu acho que essa oferta aqui é bem boa, né, gente? 3 petzinhos neon aí, né? Cada um deles tem algum valorzinho, né? Gente, só a Kitsune não tem muito valor, tadinha, mas tudo bem, eu amo ela. Mas não ainda, a gente tem que ser uma coisa boa, assim, pra mim estar aceitando, né, gente? Vamos lá ver o que que... I love you, a pessoa está apaixonada. Uma vaquinha, gente, com certeza eu amo a vaquinha, né? Eu sempre gosto de pegar as vaquinhas, gente, assim, com patch de atualização, né? Mas, gente, é impossível aqui, porque os ADDs, eles não são muito bons, né? Então, acaba que eu não gostei muito dos ADDs, gente. Gostei da vaquinha, gostei do hamster, né, gente? O hamsterzinho dourado ali. Mas os outros ADDs, gente, não são muito bons, né? Então, eu não vou estar aceitando, gente. Eu não vou estar aceitando essa oferta aqui, mas ó, dá pra encher o seu inventário. Olha quanto pet tem aqui, gente, ó, bastante pet. Colocou ali mais um ovinho ali no aposentado, né, gente? Mas, gente, alguns petzinhos desses aqui eu já tenho até mega, mesmo assim. Eu iria mais pela vaquinha, que eu gosto de pegar bastante vaquinha em trade, né? Mas é só uma vaquinha montável, gente. Teria que ser pelo menos neonzinha aí pra fazer alguma diferença no meu inventário. Então, não vou estar aceitando. Desculpa aí, I love, foi mal, mas eu não vou estar aceitando. Vamos ver, gente, aí, se no decorrer vem alguma coisinha melhor pra Mazinha estar aceitando, né? Gente, a Flávia mandou aqui um trade. Vamos ver o que que Flávia vai estar ofertando aí por esse petzinho novo, né, gente? Um jacaré, um crocodilo, nosso Lacoste aí, né? Mais um batezinho de morango. Achei a oferta dela maravilhosa, gente. Me fala aí, você teria ido nessa oferta? Me conta nos comentários se você teria ido nessa oferta, gente. Ó, eu vou recusar com dor no coração aqui, gente. Tomara que venha algo melhor, que senão eu vou me arrepender, né? Mas me conta aí se teria ido naquela ali. Vamos ver agora o que que é... Gente, aqui eu tô em vários servidores, tá? Eu passei em vários servidores. Não é num servidor só, vários servidores, tá bom? Pra ver exatamente o que que tá valendo a Hydra Neon. Vamos ver agora aqui o que que essa... Nossa, o que que é conversar, gente? Ah, não. A pessoa quer dar uma conversada ali, gente, mas é dia de atualização, né? Então tá meio corrido pra mim, gente. Eu quero pedir desculpa aqui antecipado, porque tá meio corrido, então é isso, cara. Eu preciso aproveitar melhor o tempo aqui. Ah, a pessoa diz que ama meus vídeos aí. A pessoa é gringa, gente. Ah, muito obrigado pelo carinho dos gringos no servidor aí. Estão sempre me dando presente. Estão sempre tendo esse carinho aí, gente. Ó, valeu demais. Perdão por ter que recusar o trade aqui e encerrar a conversa, que é dia de atualização aqui, tem que fazer aqui, gente, fazer o vídeo de atualização, mas ó, desculpa aí, gente, muito obrigado pelo carinho. Vamos ver agora o que que Alce está mandando o cachorro lareira, gente, é o cachorro lareira o nome, eu acho, né, cachorro lareira, mega, gente, mega neon, queria esse pet, cara, eu fiquei com dor no coração de ter que recusar aqui, porque eu queria esse pet, gente, não, vou lançar pra vocês aqui, ó, eu queria, mas eu recusei, gente, né, porque eu quero ver o que mais que vai estar vindo, me conta aí, você teria ido nessa? Não, é uma oferta muito ruim, né, vamos ver agora o que que essa pessoa vai estar mandando, tomara que seja uma coisa boa, bem bom, muito bom, vamos cruzar o dedinho, muito bom, pintinho não, gente, eu tenho ele até mega, né, não faria o menor sentido aceitar essa troca aqui por ele neon, né, gente, mais dois ovos quebrados ali de ADD, mas não, gente, não tem, não teria o menor cabimento, não, gente, mas me conta, você teria ido nessa? Acho que não também, né, gente, acho que nos comentários o povo vai dizer não, mas eu não teria ido nessa oferta aí. Agora vamos ver aqui, né, gente, o que mais que vai estar vindo. Você teria ido nessa oferta aqui do pintinho neon, gente? Acho que até você diria não, mano. Não teria ido nessa não, mas tudo bem. O pintinho é um pet muito bonito, mas é que eu tenho ele até mega, né, gente? Então não faria sentido. Vamos ver agora o que que Gala Gamer vai estar colocando aqui, gente, pela nova Hydra. E nova Hydra Duas Caras neon montável. O morceguinho não, gente, esse aqui eu tenho até mega dele. Então pra mim não faria sentido. Colocou o monstro do Lago Ness, mas não é nem neon, né? Colocou mais um fantasma ali que é de um Halloween, né, gente? Mas não... Não vou estar indo também, ó, botou o petinho de Robux de Halloween ali, mas não, gente, só se fosse neon, e nem acho que neon ia aceitar, porque se eu não me engano tem pra fazer neon dele, então também não, gente, não faria muito sentido pra mim, né, tem que ser uma coisa bem boa, gente, pra estar aceitando, assim, né, que vai acrescentar alguma coisa, tem que ser alguma coisa bem legal, assim, né, gente, pra estar acrescentando no inventário alguma coisa boa, e que eu queira também, né, gente, que me ajude de alguma forma. Aqui o monstro do Lago Ness, gente, o cachorrinho, eu gosto daquele cachorro ali, gente, ó, de tudo que veio aqui, gente, acho que o cachorrinho é uma das coisas que eu mais gosto, os unidos, dá pra fazer um neon, né, tem um macaco mega ali também, gente, ó, legal, né, é um trade que, ó, enche o seu inventário aí, gente, ó, mas não, eu não acho que ainda vale pela Hydra, gente, a Hydra foi 4.000 Robux, né, então acho que não, gente, acho que eu não estaria indo nessa troca aqui, né, gente, vamos ver... Agora vamos ver o que que vai estar vindo aqui, gente, ó, Miguel Autor, nossa, gente, esse nome aqui é importante, cara, vamos ver o que que a pessoa vai estar colocando aqui, uma tartaruga, gente, uma tartaruga e um, como é que é o nome daquele pet, gente, esqueci, um flamingo, nossa, a gente vai dizer um cisne, não, é um flamingo, gente, maravilhosa demais essa oferta do Miguel, maravilhosa, gente, aí, né, acho que ele deve ser espanhol, esse menino, mas é maravilhosa a tua oferta, Miguel, perdão não estar aceitando, me conte, você iria nessa oferta, gente, uma tartaruguinha, gente, se a tartaruga pelo menos fosse neon, cara, ou flamingo neon, aí eu teria ido de olho fechado, os livros, gente, aí se não podia perder, né, mas, galera, assim, ó, isso aqui que eu tô mostrando pra vocês é exatamente o que tá valendo a Hydra Duas Caras neon, gente, tá bom, vamos ver mais uma ofertinha que chegou aqui de Shadow, será que Shadow vai colocar um Shadow pra mim, daí eu vou, já me desculpa, mas eu vou, cara, não, sem condições de não ir, né, vamos ver o que Shadow vai estar colocando pra vasinha. Tomara que seja uma coisa especial, muito boa. Tá procurando no inventário, o inventário está muito grande que ele tá procurando. Vamos aguardar e vamos ver se agora vai ser a hora de aceitar a oferta pro finalzinho do vídeo. Colocou uma mariposa do gelo, mega neon, maravilhoso, esse pet eu amo. Mas não vou estar aceitando, gente, que eu quero ver o que mais que vem, né? Então não vou estar aceitando, gente, com dor no coração recusei, porque eu quero ver o que mais que vem, gente. Então é isso, ó, o videozinho vai se encaminhar pro final. Eu não troquei ainda a Hydra Duas Caras Neon, gente, tá? Eu vou aguardar chegar a oferta ideal para estar aceitando e eu mostro pra vocês em print lá na comunidade ou em shorts, acho que em shorts, tá bom, gente? Eu vou estar te mostrando pelo que eu troquei ela, mas aqui, esse vídeo, a minha intenção de fazer ele é te mostrar o que tá valendo esse pet neon. Você acha que tá valendo bastante? Você acha que tá valendo pouco? Você acha que vale a pena conseguir ela neon pra troca? Vai, comenta tudo aí nos comentários, deixa seu nome do Roblox. Se você tem hype sobrando, deixa hype nesse vídeo, você vai estar me ajudando demais se você puder fazer isso por mim, certo, galera? Então é isso, ó, vou tentar trocar ela ainda, gente, aqui, e aí eu mostro pra vocês pelo que eu troquei, certo? E ainda tem vídeo da mula mega neon, então sintoniza no canal, ativa teu sininho que tem mais vídeo ainda hoje, hein? Um abraço pra todo mundo, fiquem com Deus e até daqui a pouco.